Vocês me pediram e eu vou gravar um vídeo falando sobre os fatores de risco para desenvolver a depressão. Exatamente, quais são os fatores que aumentam esse risco de desenvolvimento de depressão? Além disso, fique comigo até o final do vídeo, porque eu vou mostrar para você uma novidade no tratamento da depressão, no tratamento da ansiedade, um remédio natural que eu recomendo bastante, ok? Seja muito bem-vindo ao canal do Método CDA. Eu sou o terapeuta João Everton Rodrigo. Alguns de vocês já me conhecem. Eu tenho canal no YouTube com mais de 130 mil inscritos, mais de 10 milhões de visualizações. E aí, em um certo momento, vocês me pediram para separar o meu canal do canal do Método CDA. O Método CDA, para quem não sabe, é o meu tratamento online presencial para ansiedade, pânico e depressão. Então aqui, nesse canal do Método CDA, eu posto vídeos sobre diversas questões emocionais. Se inscreva, acione a notificação, porque os vídeos daqui são diferentes do vídeo do meu canal de João Everton Rodrigo, que também fala sobre saúde emocional, ok? Falando então sobre fatores de risco para desenvolvimento da depressão, é um assunto essencial, porque você pode eliminar os fatores de risco, você pode se precaver dos fatores de risco e você pode tratar os fatores de risco, não é verdade? Afinal, ninguém aqui quer desenvolver depressão. Então vamos lá. A primeira questão é o seguinte: a depressão ela pode afetar qualquer pessoa, até mesmo uma pessoa que parece viver em circunstâncias relativamente ideais. Porque o que muita pessoa pensa é que a depressão só chega naquela pessoa que é triste, só chega naquela pessoa que tem uma qualidade de vida ruim, só chega naquela pessoa que é pobre, só chega naquela pessoa que por algum motivo está passando por problemas, quando na verdade não. Tem muita pessoa depressiva que são pessoas alegres, que são pessoas positivas, que você olha para a pessoa e você vê que a pessoa está trabalhando, você vê que a pessoa tem uma rotina normal e a pessoa está com depressão. Então afasta essa ideia de que depressão só chega em pessoas que estão tristes, em pessoas que não têm o que fazer, em pessoas desocupadas ou que têm falta de fé. Não, a depressão ela pode afetar qualquer pessoa. E vários fatores podem desempenhar um papel importante para o desenvolvimento da depressão, que são eles: a bioquímica do cérebro, ou seja, diferenças entre substâncias químicas no cérebro podem contribuir para o aparecimento dos sintomas. Quando a pessoa está com os neurotransmissores desregulados, né? Você tem mais cortisol, você tem menos dopamina, você tem menos endorfina, você tem mais adrenalina, enfim, diversos tipos de neurotransmissores para cada pessoa e para cada transtorno. Esses neurotransmissores vão mudar de alguma maneira, mas esses fatores, com certeza, eles podem influenciar e é um fator de risco para o surgimento da depressão. Um outro fator é a genética. Exatamente, depressão pode ser passada de pai para filho, entre família. Depressão pode ocorrer em famílias. Por exemplo, se um gêmeo idêntico tem depressão, o outro tem 70% de chance de ter a doença em algum momento da vida. Então, se você tem casos de depressão na sua família, se você tem casos de pessoas com depressão próximas a você, é importante você ficar alerta, porque é um fator de risco e ao aparecimento de qualquer sintoma, procurar ajuda, ok? A questão da personalidade, ou seja, pessoas com baixa autoestima, que são facilmente oprimidas pelo estresse, ou que são geralmente pessimistas, que reclamam demais, que parecem mais propensas a sofrer de depressão. Isso é uma verdade, porque quando a pessoa tem autoestima baixa, ela se isola muitas vezes do mundo, ela deixa de frequentar eventos sociais, ela deixa de conversar com pessoas, ela se isola e isso pode fortalecer o aparecimento de uma depressão. A pessoa pessimista, que reclama demais, também pode ser um fator de risco. Então sempre fique ligado aí nesses fatores. E os fatores ambientais, né? A exposição à violência contínua, como uma pessoa que sofre violência doméstica, por exemplo, negligência, abuso sexual, moral, físico, pobreza, pode tornar algumas pessoas mais vulneráveis à depressão ou até traumas, que são situações da vida difíceis que a pessoa passa e que pode acarretar no desenvolvimento de uma questão emocional como a depressão, ok?
Pessoas com baixa autoestima, que veem o mundo e a si mesma com pessimismo ou que são facilmente arrebatadas pelo estresse, estão mais propensas à depressão, como a gente já falou. Se uma criança cresce em um ambiente pessimista, por exemplo, na infância ela não é encorajada, pelo contrário, é só desencorajada, ela só é criticada, ela só é violentada, ela está propensa a desenvolver depressão. Frequentemente, uma combinação de fatores biológicos, psicológicos e ambientais estão envolvidos no desenvolvimento dos transtornos depressivos, bem como de outros problemas psicológicos. Por isso, é muito importante que você fique atento nessa questão e que você possa cuidar não só de você, mas das pessoas que estão ao seu redor, encorajando, fazendo atividades que te faz bem, procurando ajuda médica e terapêutica quando necessário, quando achar que já está passando dos limites, e não se isole, procure ajuda, porque a depressão ela tem cura, ao contrário do que muitas pessoas pensam, ok? E se você quiser saber sobre um tratamento natural para a depressão, um tratamento que vem ajudando dezenas de pessoas, um tratamento que pode ser usado por qualquer pessoa, acesse bit.ly/remediodp. Exatamente, você vai digitar no seu navegador bit.ly/remediodp. Assim como está aparecendo na tela, você vai ter todas as informações sobre esse medicamento natural, sobre esse remédio natural extremamente importante para que você possa controlar a ansiedade, depressão, tristeza, insônia. Ele vai te ajudar muito. Clique no link porque está na promoção e essa promoção não vai durar muito tempo, eu tenho certeza disso. Então você pode ainda adquirir com um valor muito baixo. bit.ly/remediodp. Eu vou te ensinar a acessar esse link. Você pode acessar então o seu Google Chrome aí e acessar bit.ly/remediodp. bit.ly/remediodp, tudo junto e sem acento. E aí você vai acessar o site do remédio, o melhor remédio natural para ansiedade, para depressão, para insônia. 5 novas pessoas compraram nos últimos 30 minutos, então corra, compre o seu para que você comece a melhorar rapidamente e tenha uma cura natural, né, que é o mais importante. Mas você também pode começar a acessar pela descrição desse vídeo. Se você tiver com o celular deitado no modo retrato, eu recomendo muito que você vire o celular para o modo paisagem, que é o celular desse modo aqui, tá? E aí embaixo do vídeo, do lado do título, tem uma setinha. Você clica nessa setinha, aperta na setinha do lado do título do vídeo, vai abrir embaixo os links. O link do remédio é o primeiro link da descrição, beleza? É isso aí, abraço, se inscreva no canal, acione as notificações e acesse os links para que você possa entender.